eu tô aqui num local muito específico, como nós estamos falando de Natal. Natal não tem como nós não nos lembrarmos dos pastores. Com uma pequena ovelhinha nos ombros, claro que a gente vai se lembrar de Jesus, o bom pastor. Mas hoje, como nós estamos falando de Natal, eu quero falar para você sobre a figura dos pastores, que um dia receberam a visita dos anjos aqui nesse local atrás de mim para falar um pouquinho para falar um pouquinho sobre como foi que aconteceu o anúncio dos anjos para os pastores lá na época de Jesus. Vamos junto? Eu estou aqui com o Frei Jean. Nós estamos falando diretamente do local aonde podemos dizer que os pastores receberam o anúncio do anjo dizendo que havia nascido o Salvador. Então, nesse programa de hoje, quero dizer para você que eu quero tentar te ajudar a entrar nesse mistério, entrar nessa graça que é habitar nessa Terra Santa. E a TV Canção Nova consegue levar essa graça até muitos lares. E o Frei hoje vai conversar conosco para explicar um pouquinho mais sobre esse lugar. Com certeza. Nós estamos aqui no chamado Campo dos Pastores. De fato, o mais interessante neste lugar não é um santuário em si, mas o espaço, o Campo dos Pastores. Porque, segundo a tradição, foi neste espaço, neste campo, que os pastores receberam o anúncio do anjo que havia nascido o Salvador, e eles então decidiram a ir ao encontro do Senhor nascido. Então nós não estamos em Belém, nós estamos numa cidade vizinha de Belém que se chama Beit Sahur, onde, segundo a tradição, fica o campo dos pastores. Então é muito interessante de saber que aqui todo este campo é um santuário. O santuário não é um lugar específico, né? Porque os pastores com seus rebanhos, eles estavam pelo campo, né? Infelizmente hoje, claro, 2000 anos depois do anúncio do anjo, né, do nascimento do Senhor, nós vemos que a cidade de Beit Sahur com a cidade de Belém, elas se encontram. Então nós não podemos ver muito bem os grandes campos que existiam então, né? Mas a tradição cristã, ela conservou este espaço que nós estamos vendo aqui e que nossos amigos no Brasil também podem ver, né? Este espaço que representa, então, o campo dos pastores, o lugar onde foi feito o primeiro anúncio do nascimento do Salvador. E a gente está dentro do espaço, um espaço que é conhecido como Campo dos Pastores, e bem atrás de nós, onde nós vamos conhecer daqui a pouco, é uma capela, né, dedicada neste local, a esta memória. Uhum. E muitas vezes, eu acho que é um pouco diferente o contexto do Brasil, o contexto de outros países que nos acompanham. Aí eu recebo algumas perguntas até mesmo pela internet, as pessoas perguntam, mas como se sabe que tal local é o local aonde realmente aconteceu o anúncio dos anjos? Mas por que que até hoje a tradição... O que que significa isso quando a gente fala que é a tradição, segundo a tradição cristã? A gente estava conversando aqui um pouco, você estava me dizendo, explicando do contexto histórico desse local. Sim. Então, este local, esta área em que nós estamos, ele já é citado no Antigo Testamento. São os campos de Boz, citado no livro de Rute, que ficavam nessas cercanias. Mas o fato específico de aqui ser o campo dos pastores é possível saber não tanto através dos relatos bíblicos, porque o relato bíblico diz que estava nos arredores de Belém. E nós estamos nos arredores de Belém, em Beit Sahur, né? E outra coisa interessante é o nome das cidades. Belém, do árabe, casa da carne, do hebraico, casa do pão, Beit Lehem. Ou seja, onde o Cristo se encarna, se torna carne, né? Mas também se torna pão,
uma referência à Eucaristia. E Beit Sahur é a casa da vigília, porque aqui, segundo a tradição, os pastores, eles vigiavam, ficavam acordados toda a noite cuidando dos rebanhos. Então, já o nome vigília, né, lembrando que os pastores estavam aqui neste local cuidando dos seus rebanhos, nos faz entender como o anjo os encontrou vigiando, que deve também ser uma, digamos, uma atitude tão cristã, a vigília, a espera do Senhor, né? Tão própria desse tempo que nós estamos vivendo. Então começa pelo nome, depois a tradição, que vem do Antigo Testamento, né? De aqui ser, de fato, uma localidade citada na Sagrada Escritura, mas nós temos também testemunhos muito antigos. O primeiro testemunho que fala que o campo dos pastores, o lugar do anúncio do nascimento do Senhor, era nesta região, foi de São Jerônimo. São Jerônimo, que nós conhecemos, o grande tradutor da Sagrada Escritura, ele, nos seus escritos, ele testemunha que o local do campo dos pastores ficava na região do Migdal Eder, que significava Torre do Rebanho, em hebraico. Sim. E, anos depois, né, um testemunho do século VII, do bispo Arculfo, que era um peregrino antigo, ele também identificou que nas regiões da Migdal Eder havia uma igreja bizantina, um mosteiro bizantino, né, que guardava esta memória, a memória de que aqui seria de fato o lugar do anúncio do anjo aos pastores do nascimento do Salvador. E este testemunho do bispo Arculfo, desse peregrino antigo do século VII, ele foi confirmado depois, muitos anos depois, já no final do século XIX, lá por 1885, quando um francês, né, que na época aqui estava sob o mandato francês, essa região, ele descobriu de fato, digamos aqui, restos arqueológicos, sinais arqueológicos, tanto deste mosteiro, né, citado pelo bispo Arculfo, né, e depois os franciscanos adquiriram, né, este local, e o padre Corbo, né, o padre Vigílio Corbo, um arqueólogo franciscano, começou então a fazer os escavos arqueológicos e de fato ele encontrou aquilo que poderia ser um sinal desta Migdal Eder, da qual se referia a São Jerônimo. Então, conseguimos fazer, digamos, uma ligação muito fiel com testemunhos muito antigos, né? Testemunhos da Sagrada Escritura quanto à localização, mas também testemunhos antiquíssimos cristãos dos primeiros séculos que colocavam neste lugar essa memória do anúncio do nascimento do Salvador aos pastores. É uma graça muito grande. Acredito que conhecer um pouco da história faz com que a gente, quando pisa num local desse, possa valorizar a graça que é estar em Belém, a graça que é saber que aqui um dia o Glória foi recitado pela primeira vez, podemos assim dizer. Pela primeira vez, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. De fato, o anjo, ele faz o anúncio do nascimento do Salvador aos pastores. Isso tem um sentido muito profundo. O povo de Israel, na sua origem, era um povo de pastores. Então, anunciar o nascimento do Salvador, né, aos pastores é fazer o primeiro anúncio à casa de Israel, né, de onde vem o cumprimento da promessa. Né? E o povo de Israel, então, a casa de Israel, os pastores aí representados, eles decidem caminhar até Belém. Ou seja, eles se deslocam dos seus afazeres, dos seus trabalhos, das suas vidas e vão ao encontro do Salvador nascido. Isso tem um significado muito importante, né? Hoje, cada um de nós devemos ter em nós esse comportamento dos pastores, né? Porque a cada ano, né, nós recebemos de novo este anúncio: o Salvador nasceu. Então nós devemos fazer, de fato, como os pastores, abandonar, digamos, as nossas seguranças, abandonar as nossas rotinas e ir até Belém, ir ao encontro do Senhor, né? O Verbo que se fez carne e habitou entre nós. E, de fato, esta atitude de ir ao encontro do Senhor só pode fazer quem tem uma postura de paz, uma postura pacífica, né? E nesses dias que nós estamos vivendo, no mundo que nós estamos vivendo, a paz como nunca significa o Cristo, né? O Cristo significa a paz, né? Então, digamos, o anúncio feito, o anúncio do anjo feito aos pastores e este canto de glória, de louvor ao Senhor nascido, ele é extremamente atual.
Que bênção, que bênção. E agora eu quero te convidar, eu e o Frei, podemos caminhar juntos até esse local tão bonito e contemplar um pouco dessas pinturas que tem dentro dessa pequena igreja que representam. E quem sabe lá a gente conversa um pouquinho sobre elas. Com certeza. Vamos lá? Estamos na parte de dentro, aqui dessa capela, que existe dentro do Campo dos Pastores. Eu quero te convidar para vir aqui acompanhar essa bela arquitetura que tem aqui do lado de dentro e que o Frei estava explicando para mim um pouco o que significa. Frei, o que, que significa essa parte de cima que você estava me dizendo, essa cúpula? Nós observamos que essa capela ela tem um formato de tenda, né? Então ela lembra também um pouco a morada dos pastores, né? Que era provisória, que era para o trabalho com as ovelhas, né? E o teto, a cúpula desta capela, ela nos faz uma menção, ela lembra a estrela, né? A estrela que acompanhou os reis magos, né? Até Belém. Então ela marca o local do nascimento do Salvador. E também ela representa o esplendor, digamos assim, do anúncio do nascimento do Senhor feito pelo anjo, né? Então os pastores, eles veem uma luz, né? E a partir desta luz, que representa o próprio Cristo, vem o anúncio. Então ela é muito representativa e nós temos essa bela visão desta cúpula que ilumina de fato todo o interior da igreja. Nós não temos aqui luz artificial, é apenas luz natural, mas o interior é extremamente iluminado, né? Significando também que aqui, neste local, se faz então a memória do santuário dos anjos e dos pastores, este encontro entre o céu e a terra. Que lindo. Dani, você pode me acompanhar aqui, por favor? Quero mostrar essa pintura que tem aqui. Que para você que está em casa assistindo, você pode imaginar mais ou menos algo nesse sentido que foi um dia que pode ter acontecido, né, Frei? Onde está destacada a gruta onde o Senhor havia nascido, né, onde o Senhor estava com a Sagrada Família, com José, com Maria, ou seja, o local do presépio. E aqui um pouco mais longe, né, Beit Sahur, o campo dos pastores, o anúncio do anjo do nascimento do Senhor, né? O glória que irrompeu em toda a terra, e então os pastores decidem a ir até Belém a partir deste anúncio.
E nós reparamos que nesta capela tem três altares. Esses três altares têm um significado. Porque, segundo testemunhos antigos, neste campo havia a sepultura de três pastores. Pastores que teriam presenciado na sua vida este anúncio do anjo. De fato, as sepulturas não foram encontradas, né? Mas a memória existe, segundo os testemunhos antigos, e esses três altares, então, fazem esta menção a esta tradição cristã que dizia que aqui estavam também sepultados pastores que vivenciaram este momento. Muito, muito, muito bacana. Havia naquela região pastores que passavam a noite nos campos tomando conta do rebanho. Um anjo do Senhor lhes apareceu e a glória do Senhor os envolveu de luz. Os pastores ficaram com muito medo. O anjo então lhes disse: "Não tenhais medo. Eu vos anuncio uma grande alegria que será também a de todo o povo. Hoje, na cidade de Davi, nasceu para vós o Salvador, que é o Cristo Senhor. E isso vos servirá de sinal. Encontrareis um recém-nascido, envolto em faixas e deitado numa manjedoura." De repente, juntou-se ao anjo uma multidão do exército celeste, cantando a Deus: "Glória a Deus no mais alto dos céus e paz à terra aos que são do seu agrado." Quando os anjos se afastaram deles para o céu, os pastores disseram uns aos outros: "Vamos a Belém para ver o que aconteceu, segundo o Senhor nos comunicou." Frei, acabei de ler essa passagem e o meu coração se encheu desse desejo de glorificar a Deus, de agradecer a Deus. Mais um ano se encerra, estamos próximos do Natal, um momento talvez de reunir família, revisão de vida, e muitos que acompanham a TV Canção Nova viveram tantas coisas durante esse ano, e acho que daqui do Campo dos Pastores, aonde foi primeiro anúncio, né, aos pastores sobre a grande alegria que é o nascimento do Cristo, qual a mensagem que a gente deixa para quem nos acompanha? Neste local que faz a memória deste encontro entre o céu e a terra. No nascimento do Salvador, o céu e a terra se reúnem para dar glória e também para chamar as pessoas, chamar homens e mulheres a serem homens e mulheres de paz. Que nós possamos neste Natal, mais do que nunca, construir, principalmente no nosso Brasil, no nosso país, um ambiente de paz, onde as pessoas encontrem no Cristo, nesta fé comum que nós temos no Senhor, o caminho da paz, o caminho da esperança. E que nós possamos, de fato, viver este Natal nesta mesma alegria dos pastores e dos anjos, pois o Senhor nasceu e Ele está no meio de nós. Aproveito para desejar a todos que estão nos assistindo pela TV Canção Nova um santo e feliz Natal. Frei, muito obrigado pela sua participação conosco. Seja sempre bem-vindo. E a você, obrigado pela companhia nesse Repórter Canção Nova. Tantos lugares descobrimos juntos aqui da Terra Santa. Eu quero deixar também a minha mensagem de paz, a mensagem de Feliz Natal para você e para sua família. E que o meu e o seu coração possa ser verdadeiramente uma manjedoura, para que o menino Jesus possa nascer, encontrar espaço, para que ele possa crescer e também frutificar na minha e na sua vida. Deus abençoe. Feliz Natal.